O Ministério da Educação lançou a nova versão do Catálogo Nacional dos Cursos Técnicos. O documento agora é 100% digital, permitindo que estudantes em todo o Brasil tenham acesso rápido e fácil aos cursos e quantidade de vagas. Um olho no computador e outro na agenda. O Oni trabalha na organização de eventos e entrou no mercado de trabalho depois de fazer um curso técnico. Eu consegui uma inserção muito rápida no mercado de trabalho. Antes mesmo da minha formatura, eu já estava participando de processos seletivos, onde em um deles eu consegui um emprego, e foi feito tudo por indicação dos professores do IFB, que me apoiaram desde sala de aula quanto fora dela, e ensinaram todas as teorias e práticas necessárias para minha aprovação nesse processo seletivo. O caminho escolhido por Wani é o mesmo de outros milhares de estudantes no Brasil, o da educação técnica profissional. E para facilitar a vida de quem quer escolher um curso, o Ministério da Educação lançou a nova versão do Catálogo Nacional dos Cursos Técnicos. O documento está disponível na internet e conta com 215 cursos de educação profissional técnica de nível médio distribuídos em 13 diferentes eixos tecnológicos. Na página, é possível encontrar as informações sobre os conhecimentos necessários para aquela profissão, as atividades que o profissional desenvolverá, carga horária do curso, pré-requisitos para ingresso, campo de atuação e instituições que ofertam os cursos. Essa estrutura é uma estrutura que o catálogo traz, né, essas indicações e também indicações a respeito de prosseguimento de estudos, né? Isso ajuda as instituições de ensino a orientar os seus programas e seus cursos de formação e, ao mesmo tempo, também aos estudantes. O novo documento passou por consulta pública e recebeu mais de 1.000 contribuições de vários setores. Importante destacar aqui que todos nós sabemos que o Brasil e o mundo vivem uma revolução tecnológica. E, claro, em diferentes passos, alguns mais avançados e outros ainda iniciantes. Mas uma coisa é certa, a educação profissional ela está no cerne dessa transformação. Seja ensinando, qualificando os profissionais do presente e do futuro, seja pensando, desenvolvendo, inovando em serviços, produtos e processos.